Por milhões de anos, a terra foi fértil e rica. Aí, a poluição e os detritos começaram a cobrar seu preço. A civilização caiu em ruínas. Este é o mundo do século 25. Sobrou apenas um punhado de cientistas. Homens que têm lutado para reconstruir o que foi destruído. Esta é a conquista deles, a Arque 2. Um depósito móvel de conhecimentos científicos, manobrado por uma tripulação de jovens altamente treinados. Sua missão? Trazer a esperança de um novo futuro à humanidade. Diário da Arque 2, anotação número 1. Eu, Jonah. Ruth. Samuel. E Adam? Temos pleno conhecimento dos perigos quando nos aventuramos em áreas desconhecidas. Mas estamos determinados a trazer a promessa de uma nova civilização ao nosso planeta. São essas medidas e ajudar no que pudermos. Puxa, que território horrível. Nunca tinha visto nada tão árido. Faz a gente sentir sede só de olhar. Adam, cadê o leite que eu pedi a você? Está aqui. Espere um pouco, Adam. Jonah, venha ver isto. Para onde estão indo? Não há nada lá em cima. Parece que não há outra saída. Eu não tenho certeza, mas acho que encontramos o Vale Proibido. Acabo de ver algumas pessoas desaparecerem como brincando. Veja se consegue alguma pista. Certo, capitão. História de hoje, O Grande Perigo. Uma distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richards.